Salve, seus imprestáveis! Bem-vindos a mais um episódio de Quarentena Craft. Eu acho que nós estamos no 13º? Ou 12º? 12º ainda, 12º episódio de Quarentena Craft, jogando essa porcaria aqui durante a quarentena. Eu acho que eu posso parar de explicar a origem do título dessa merda todo episódio, né? É bem óbvio, afinal de contas. Temos nosso óleo sendo coletado aqui, como sempre. Tá acontecendo perfeitamente nossa... nosso plano, né, de pegar óleo. Eu não minerei nos episódios ainda, o que é um pouco vagabundo, né, eu admito, mas eu acho que para um projeto que eu tenho para esse episódio, a gente não vai precisar de muitos recursos, então não preciso minerar ainda, tá ligado? Será que tem como quebrar isso aqui assim? Eu acho que não. Tem? Nice. Beleza, então, o que eu quero fazer nesse episódio é uma coisa bem útil, mas bem fácil, na verdade, sabe? Porque, inclusive, um dos itens que são necessários pra esse projeto, a gente ganhou de uma quest, e eu vou precisar caçar, então, tem isso. E o que que vai ser? Vai ser uma mob farm, meus amigos. Está na hora de nós automatizarmos uma matação de mobs, né? Uns assassinatozinhos, tá ligado? Então vamos colocar no nosso sistema delicioso aqui que eu fiz no episódio passado. Esse que eu acabei de pegar. Dar uma duplicadinha nesse copper. Tem alguma coisa aqui? Tem nada. Oh, beleza, vamos ver como é que tá a nossa energia. Tá no máximo, cara. Tá no máximo do máximo. A gente tem que fazer mais compression dynamos depois. Eita, pô, tem inimigo aqui dentro da minha casa, velho. Tá doidão? Onde que inimigo spawna aqui dentro? Tem dois blocos aqui que pode spawnar inimigo. Ah, agora não tem, não. Nice. Deixa eu ver se lá pra dentro tem. Porque eu não gostei nada disso, tá ligado? Opa, temos aqui alguns blocos também, ó. Traiçoeiros. Aqui dentro? Aqui dentro não. Aqui dentro tá de boa. Então, beleza. Vamos começar, então, com este projetinho de mob farm, né, velho? Vai ser tudo automático, tudo muito delicioso. Só apertar um botãozinho e, pei, começa a morrer um monte de inimigo à nossa volta. A gente farma vários itens, que são os drops deles, a gente farma XP. É muito bom. E é um pouquinho OP, até na minha opinião, né? Mas a gente não vai se importar com isso. Primeiro, deixa eu pegar essas quests, né? A gente tem umas quests aqui para pegarmos. Temos a de ir na dimensão do limbo, olha só. É aquela dimensão... pera, olha só, tem uma poesia linda aqui na descrição. É, um grande sofrimento esmagou meu coração quando eu escutei ele. Porque ambos, homens e mulheres de grande valor, eu sabia que foram suspensos aqui no limbo. Capítulo 4, páginas 43 e 45. Isso é da Bíblia? Eu acho que não, porque senão seria versículo, né? Não sei de onde é isso, mas eu gostei dessa poesia. Gostei. Então o nome daquele... Naquela dimensão horripilante na qual a gente foi expurgado por causa do Dimensional Door, chama-se Limbo. Legal, não sabia disso. Ele veio encontrar uma maneira de ir mais profundo. Isso é o que eu falei pra mim, é isso. isso aqui é pra gente conseguir... Quando a gente chega naquele lago que era feito desse bloco, a gente volta pro Overworld. Legal. Lá do oscilar. Ganhamos uma Quartz Lamp, uns negocinho. Legal. Primeira missão que a gente faz esse... Essa aba de coisas de outras dimensões, né? Doido. Temos algumas quests de mágica, que é conseguir o spellbook. Temos Apprentice Wand, a gente não conseguiu ainda. Isso aqui é o quê? Ah, é Deeper Twilight Forge, que massa. Então existe uma interação com o mod do Electro Bulbs Wizardry e do... Como é que chama? Twilight Forge, muito legal. Temos a teste de fazer o Item Duct, temos uma de fazer servos também. Eu não fiz ainda server, eu achei que eu tinha feito. Tudo bem, Scoop também, que nós fizemos. Ainda não peguei nenhuma abelha, mas nós vamos logo logo. Carpenter. E temos algumas coisinhas do Immersive Engineering. Industrial Hemp Fiber, que eu nem sabia que era desse mod. E Engineer's Hammer. E por fim, algumas coisas de ciência avançada, que é o Lightning Rod Projector. E só. Acabamos de coletar todas as... quests que nós tínhamos. Vamos ver, Luminous Magenta Blocks, Quartz Lamp, Firefly, Twilight Forge, interessante. E o Music Disc, The Sound of Limbo, que da hora. Que da hora. Deixa eu craftar um negócio pra ouvir isso, como é que chama mesmo? Jukebox? Oh yes. Uma Jukebox do Minecraft. Eu acho que tá aqui um item que eu acho que eu nunca craftei, cara. Faz muito tempo que eu vejo esse item, que eu não vejo esse item. Vamos pôr esse Music Disc. Aparentemente o Mine crasha quando eu faço isso. Que da hora, hein? Opa, parou. A música chama-se Creepy, The Sound of Limbo. É a música daquela dimensão, então.
Tô com música ligada, né? Não tô por algum motivo. Peço perdão. Vamos reiniciar. Creepy, the sound of limbo. Que medo! Vamos deixar tocando aqui então, quando a gente faz esse projetinho. O que a gente vai precisar? Vai precisar de um mob smasher. Mob masher, quer dizer. Que vai matar os mobs pra gente, ó. E nós já temos, que nós ganhamos de uma quest, não é delicioso? Sim, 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 sim. Vamos precisar de um mob farm. Esses itens aqui, aliás, são de um mod chamado mob farm util. Mob farms... mob grinding utils. Aqui, ó, grinding. Tem poucos itens, mas são todos muito úteis. A gente vai precisar de mob fan, que é pra empurrar os mobs pra eles encostarem no mob mesh, que vai matar eles. Vamos precisar também de um absorption hopper, é uma boa. Ele vai pegar todos os itens e XP numa área de 7x7x7, então vai dar uma pegadinha no meu e balançar. Não, vai pegar as coisas que se dropam da farm, né, bem útil. E vou precisar de um mob fan upgrade pra melhorar o nosso mob fan, né, pra melhorar a distância que o nosso ventilador vai empurrar os mobs. Seria bom também alguns upgrades pro Mob Mashers. Sharpness pra gente conseguir matar mais inimigos mais rápido. Looting pra dropar mais coisas. Fire Aspect, não sei se vai ser útil. Smite é útil. Bane of Arthropods é útil pra matar aranha. E Beheading é bom pra ficar farmando cabeça. Mob Swab pra pegar DNA de inimigos. Pra que diabo serve isso? Eu não sei. Legal. Olha só, tem uns Death Mufflers pra parar com sons da morte do Wither. Parar com sons da morte do Ender Dragon. Que da hora. Que da hora. Interessante. Interessante. A range disso pode ser aumentada pelo Absorption Radius. Vou colocar aqui no nosso to-do list. Não sei se vou precisar de aumentar o raio disso. Mas é basicamente isso que vai precisar. E caralho, que música mais desconcertante. Achei interessante. Achei interessante. Ops. Então vamos começar a craftar essas coisas. Primeiro vamos precisar da Mob Farm. Ela é bem fácil. É bem fácil, a mob fan, quer dizer, né? O ventilador pros mobs. Ele precisa de um bloco de redstone. Ok. Vou querer 4 fãs. Vou craftar 8 blocos de redstone logo pra deixar alguns aqui, né? Vou querer 4 ventiladores. Então vamos fazer 4 ventiladores, não é mesmo? Por que que não deu pra fazer o 4? Faltou o quê? Faltou stone slab. Esqueci que precisávamos de stone slab. Agora fiz 60. Da hora. 4 mob fans. Isso vai empurrar os mobs. Agora precisamos de um absorption hopper. Nós vamos precisar antes de um hopper também, né? Vou usar essa craft que é a mais conveniente. Vou fazer 4 hoppers aqui já. 6 8. Vai que a gente precisa de mais no futuro, né? E Obsidian e Eye of Ender. Fazer 3. Nossa, eu gastei todos os Ender Pearls, isso foi idiota. Esqueci que isso aqui gasta Ender Pearl. Mas tudo bem, fizemos o Absorption Hopper. E agora Mob Fan Upgrade. Com pena normal, né? Eu acho... Ah, 3 é o máximo? Então beleza. Eu ia falar que eu acho que a gente precisa de 3, mas como 3 é o máximo, eu posso ter certeza que vai precisar de 3 no máximo. Opa, na verdade, acabei de lembrar. É, são 3 pra cada fã, então a gente precisa de 12, na verdade. 8, 9, 10, 11, 12. E deste aqui também. Opa. Deste aqui também. Opa, acabou nossas penas. Nada bom. Vou ter que pegar mais galinhas depois, hein, galera. Mas tudo bem. Já é um bom começo. E agora esses próximos upgrades aqui. A gente precisa de Iron Swords. O máximo é 10 sharpness. Eita. A gente precisaria então de 40 Iron Swords. Isso seria 80 Irons. 2... Eita, porra. Acabou o nosso Iron? Oh-oh. Parece que sim. Eu vou queimar essas Iron Swords pra gente pegar um pouquinho de Iron de volta, porque... Opa, pera, eu puxei Iron sem querer. Oh, meu Deus, hein. Aí não aguento. Aí não aguento o jogo. O que que causou isso? Não sei, mas tudo bem. A gente tem bem mais que 80 Irons que é o necessário. A gente tem quantos sticks? 146 também é bem mais que o necessário, então tá tudo de boa. O problema é que quando a gente aperta R, ele puxa uns itens inutilmente dessa porra. Então vamos lá, a gente precisa de 40... Iron Swords. Tá aí uma coisa que eu achei que eu nunca ia ter que craftar. 40 Iron Swords. Deixa eu pesquisar aqui pra gente poder ver quantos que a gente tem. 19. Oh, fuck. 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25... Foda-se. Não vou nem contar, não. Vou só jogar ali e o jogo conta pra mim, né? A gente tem computador pra quê, né? Pra fazer conta pra gente, porra.
Pronto, 40 Iron Swords. E agora a gente pode fazer 40 desses Mob Mashers. Um. Por que não funcionou? Dois. Tá com algum bug essa porra aqui? Gold Nugget. Ele tá puxando os nuggets pra cima do bagulho, velho. Que merda é essa, caralho? Olha isso, que esquisito. Não era pra funcionar assim essa porra. Ok. 8, 9, 10. Aí sim, caralho. Temos o máximo desse aqui. Agora nós podemos fazer o looting. É muito útil também. Looting. Isso é usar muito lápis lazuli, hein? 4 vezes 10, 40 lápis lazuli. Nós temos 91. Tá de boaça, então. Fizemos 13. Ups, e sem querer fiz mais. Tudo bem, vamos guardar 3 aqui. E Smite precisa disto aqui também. É de boa. Precisa de mais Gold Nuggets também, né? Tem isto. Mais Golden Nugget. Um tantinho bom aí. Smite. Tá acabando nossa Lorten Flash. Isso não é legal. Isso não é bacana. Então ficava depois esse Smite. Essa aqui precisa de Spider Eye. A gente tem um Spider Eye suficiente, temos só 2. Tudo bem, fica pra depois o resto. E Beheading precisa de um monte de Iron Helmet. 20 de Iron e 20 de Gold. Eu acho que a gente pode pull that off, velho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. 15 Iron Helmets. 16, 17, 18, 19, 20. Correto. Correto, agora de Gold. De Golderino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou fazer de 10 e 10 que é mais fácil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, porra, esse pai a gente usou ouro demais, hein? Esse pai a gente usou ouro demais, mas tudo bem. Agora, Beheading. Pô. Cara, que ódio. Balance Grid, esse botão é útil. 9, 10. Ok. Very fucking nice. Acho que nós temos mais ou menos tudo. Deixa eu dar uma olhada na situação dos meus... do meu gold, né? Temos 18 só. Isso não é legal. Eu não vou conseguir adiar a mineração, né? Vou ter que minerar esses episódios, mas tudo bem. Essa mob farm a gente consegue ainda. Ele vai precisar de um pouco de sinal de redstone pra ligar ela. Alguns blocos pra construir. Eu acho que a gente pode fazer um bagulho bem massa, que são os Ender I.O. Conduits, cara. Conhecem este? Ender I.O. Conduits. Sabe quem só? São basicamente os canos do mundo do Ender I.O., tá ligado? Do mod do Ender I.O. Precisamos de Pulsating Iron. Isso aqui é o Item Conduit, é pra mexer, é pra mover itens. Eu não quero isso, na verdade eu quero esse aqui, Redstone Conduit. E ele vai mover sinal de redstone, é muito útil mesmo, vocês vão ver. Apesar de que seria bom fazer alguns Item Conduits também. Então acho que eu vou fazer os dois, hein? A gente precisa, então, de isso e de isto. E no caso, vamos precisar de Redstone Alloy Ingot, que é feito com Redstone e Silicon, ok? E também de Pulsating Iron Nugget, que é feito do Ingot, que é feito de Ender Pearl e Iron. Isso aqui eu já não gosto, hein? Ender Pearl é foda, cara. A gente tem quanto de dinheiro? 2.300, ok. Ok. Ele vai precisar também de uma outra coisa chamada Drop of Evil, do Extra Utilities 2. A gente vai comprar um aqui, a gente precisa apenas de um e nada além disso. Drop of Evil. Ele podia pegar de Wither, mas é um drop meio raro. Acho que é 10% de cada Wither. Não tô afim de pegar essa merda agora, não. E pera, a gente tem 24 Feather? Ué. Uai, cara. Acho que a gente não tinha mais Feather. Então dá pra gente fazer o resto dos fãs upgrades, velho. Nossa, beleza. Eu achei que a gente não tinha mais, tá foda. Agora a gente não tem mais, né? Tem só 2, beleza. Então não precisamos mais de fan upgrade. Ok. Então nós vamos precisar de algumas Ender Pearls. Pelo menos usa Nugget, né? Pelo menos usa Nugget. Vamos pegar 6 Ender Pearls. Essa farm vai ser importante porque vai nascer Enderman também lá dentro, tá ligado? Vai ser bem importante, então a gente vai poder pegar um pouquinho de Ender Pearl sem ter que gastar dinheiro, finalmente. Agora a gente pega Iron. Beleza, 6 Iron. 32 é maior que 6, então tá de boa. 6 Iron e 6. Eita porra, cara. Fiz Iron refinado sem querer. Tem que lembrar de colocar no modo Alloy, né, antes de eu trabalhar com isso. Ok. Quer saber? Vou colocar menos, na verdade.
fazer só... Só três. Acho que tá mais que bom, velho. Tá mais que bom fazer quatro. E agora a gente faz o ingot. A gente completou uma task, aliás. Da hora. Deixa eu ver aqui. É do Ender Brabra. Tá no Advanced. Cadê o Ender My Bra? Ok. Legal. Então agora falta só o Solário. Legal que ele conta em partes também. Isso é útil. Então agora a gente faz os Nuggets. Pay. E agora dá pra gente fazer... Este Item Conduit. Lembra que a gente fez o Conduit Binder já? Então, vamos fazer um pouquinho de Item Conduits. Eu acho que 48 tá mais que bom por enquanto. E agora, vamos fazer Redstone Conduits. Que vai precisar de Redstone e Silicon. Nós temos Silicon, acho que eu fiz um pouco. Fiz 6. 6 é meio pouco mesmo, hein? A gente fazer um pouquinho. Vamos precisar de mais Silicon então, né? Silicon é feito com o que mesmo? É feito... Você pode... Interessante, pode pôr na SEG 1000. A minha SEG 1000 já tem suporte a bolinha? Tem. Ué, isso é um jeito diferente de fazer silicone. Acho que eu nunca fiz desse jeito, não. A gente pode queimar também Nether Quartz Dust. Quantos que a gente tem de Nether Quartz? Nether 219? Acho que eu vou fazer por esse caminho. Primariamente, vou triturar 32 aqui. Vou triturar 32 clays. Vamos ver como é que compara um método do outro. Que tal? Acho que é um bom teste. Eu acho que é um bom teste. Saquem só, eu queimei 32 clays e veio 47 silicons. Isso sem nenhuma bolinha aqui, grinding ball, que dá pra colocar umas bolinhas de trituração que melhoram as coisas, sabe? E veio 47 silicon. E tipo, ele devolve a clay. É, devolve bastante clay, então você pode refazer, tá ligado? O processo. E 47 silicon é mais que 41, que foi o que a gente conseguiu da nossa nether, 32 nether quartz, né? Então, eu gostei desse método, cara, olha só. É 80% de chance por bloco, isso não é ruim não, velho. Isso não é ruim. Isso não é nada ruim. Olha só, dá pra gente ir refazendo, tá ligado? Até gastar toda a clay. E pegando mais silicone. Eu gostei bastante desse método, gostei. Gostei. Gostei, postei, tá ligado? Beleza, então vamos pegar a redstone aqui. Redstone. Também nós não estamos com tanta redstone quanto eu queria, né, velho? Tem isso. Fazer 32 de cada aqui. Pima na maracutaia, jogar fora essas coisas que a gente não precisa mais. E vamos botar redstone e silicon e fazer esse tal de... Como é que chama mesmo? Que eu esqueci. Redstone alloy ingot. Beleza. Tem um quanto tempo aqui? 10 horas no timing da bola. A gente pode usar isso aqui com mais força, sinceramente, sem nenhum medo, velho. Porque isso aqui é bom demais pra acelerar nossas máquinas. Bom demais. Gasta uma energia? Gasta. Mas a gente tá com energia mais do que de sobra, meus amigos. A gente tá... A gente tá de boaça. Então agora sim, redstone... Bazinga Conduit 64. Nice. Tá mais que demais. Então com isso, eu acho que nós podemos realmente começar a nossa mob farm. Então vamos para um lugar no mundo que seja um pouquinho longe de casa, mas não desconfortavelmente longe, né? E vamos fazer essa tal de farm. Que tal, meus amigos? Que tal? Acho que é uma ótima ideia. A gente tem que tirar aquela corrupção, aliás, que tá fazendo esse portal dançar muito, tá muito feio. E como é que tá a nossa farm aqui, aliás, hein? Ela encheu. Ela não tá com os itens automáticos? Eu acho que não, hein, velho. Hold on a secondo. Vamos ver aqui. Isso aqui... Eu acho que esse servo aqui tá dando merda, velho. Ele não tá tirando os itens de dentro. Pra pôr aqui. Esquisito, não é? Isso não é esquisito? Aí, viu? Agora ele tá pegando. Se pá, esse servo aqui tá dando merda, hein? A gente tem que colocar só o servo de retirada, eu acho. Só esse aqui, ó. Ligado sempre. Que eu acho que é só puxar. A gente precisa de um servo com filtros, eu acho, pra puxar só as saplings. Por exemplo, manter aqui cheio de sapling, tá ligado? A gente vai cuidar disso depois, então. Bom saber que nossa farm tá funcionando. A gente tá com bastante madeira, velho. A gente tá com bastante madeira. Vou lá pôr no meu sistema. E eu acho que a nossa farm de móveis pode ser, tipo... pra cá, mais ou menos, sabe? Não precisa ficar tão longe de casa, não. Sabe? É, acho que vai ser mais ou menos aqui. Vamos craftar também um negócio que tira essa corrupção. Que tal? Esse item aqui, ó. Até qualquer minha to-do list. É o Rift Remover. Use perto de um rift, né? Que é essa abertura no espaço-tempo aí pra removê-la. E qualquer coisa próxima. Precisamos de um Ender Pearl e 4 Gold Ingots. Ou então um Stable Fabric.
Interessante, mas pra que eu iria usar aquilo se parece mais caro? Ah, ele é mais barato em gold, né? É verdade. World Thread. Tá aí uma coisa que eu nunca nem vi. Dá pra fazer um opo louco, que doido. Dá pra fazer coisas com isto. Da hora. Armadura, quero dizer. Doido, mas eu nunca vi esse item na vida. Bom, vamos craftar então. Eu vou abrir um espacinho aqui pra nossa mob farm. Bom, galera. É uma coisa que a gente tem que fazer também. A gente não tem, na verdade, mas seria muito bom se a gente fizesse isso. Melhorar bastante nossa manutenção, digamos, da mob farm. Se a gente craftasse um item do Extra Utilities muito legal, chamado Dark Ineffable Glass. Esse aqui, ó. Ele é um vidro que bloqueia toda a luz. Então ele é escuro, né? Só que ele não é sólido. Você pode atravessar ele. É muito bom isso. Dá pra gente ver a farm funcionando por dentro sem que entre luz nela. Porque a farm tem que estar 100% escura pros inimigos spawnarem, né? Só que a gente precisa de Moonstone pra isso. A gente não conseguiu nenhum até agora. E pra conseguir isso aqui, a gente tem que craftar Lunar Reactive Dust. E pra craftar isso, a gente precisa de um Resonator, que é uma máquina do Extra Utilities. Só que o problema, o grande problema, é que as máquinas do Extra Utilities, elas usam GP, Global Power, que é uma energia que não tem nada a ver com RF do Thermal Expansion, não tem nada a ver com EU do Industrial Craft, não tem nada a ver com nenhuma outra energia de nenhum outro mod. Ela é totalmente exclusiva e ela funciona de um jeito muito diferente. Então a gente vai ter que gerar um pouquinho dela agora. Não é muito, mas só um pouquinho. Primeiro vamos criar nosso Resonator. Ele precisa do Resonating Redstone Crystal, que é um cristal bem raro na mineração. É bem difícil de encontrar em Minas, tanto é que se você precisar redstone, eu tenho só 12 dele. É bem, bem raro, mas pelo menos a gente tem 12. Então eu acabei de fazer um Resonator. Muito legal, ele é a maquininha do Extra Utilities. Acho que vou colocar ela bem aqui, sinceramente. E o legal é que essa energia do Extra Utilities, ela não precisa de nenhum fio e nem nada. Ela existe no mundo, digamos, é como a força dos Jedi, sabe? Se você quer uma referência nerd pra você aí, seu vagabundo. Então, se eu joguei meu Rift Remover aqui sem querer. Então, a gente precisa produzir um pouquinho de energia. Uma opção muito boa early game de energia pro Extra Utilities é o Manual Mule, que vamos craftar agora. Ele precisa de uma Redstone Gear, que é Wood, e várias Redstone Torch. Vamos ter que fazer umas Redstone Torches aqui. Fazer umas 32, cara, porque esse mod usa bastante Redstone Torch, é engraçado. Extra Utilities. Manual Mill, Redstone Gear. Fiz aqui, pay. E agora, cadê Manual Mill? É feito com... Opa, ele precisa de quê? Polished Stone. Que é feita com Stone Bricks. Beleza, então. Polished Stone. A gente não tem Stone Bricks, sério. Acho que no meu deck a gente tem. Ok. E não é que tem, uai. Pronto, Polished Stone. Agora vai. Pay. Manual Mill. Isso aqui é o melhor jeito early game de fazer energia. Por quê? Porque você bota ele no mundo em algum lugar e clica no botão direito. Nossa, que bug gráfico esquisito. Ela tá rodando e distorcendo ao mesmo tempo, cara. Que bizarro. Olha isso, cara. Isso não era pra ser assim. Que porra é essa, velho? Era pra ele rodar normalzinho, tá ligado? Num eixo só. Não era pra fazer isso, não. Bom, está gerando 15 de energia, basicamente, com isso. Só que não tá funcionando, por quê? Que eu não entendi. Oh, tem que bater o botão esquerdo, parece? Parece que tem que bater com o botão esquerdo. Bom, a gente tem que colocar o quê mesmo aqui? Que eu já até esqueci. Eu quero fazer Dark Ineffable Glass. Ineffable. Precisa de Moonstone, Lunar Key, colocar Lapis Lazuli no Resonator e 16 Grid Power. Então vamos colocar Lapis Lazuli, a gente precisa de 9 Lapis Lazuli pra isso. Tá de boas. 9 Lapis Lazuli. 9 Lapis Lazuli, opa. Então eles vão precisar de 16 de energia, então a gente tem que começar a bater aqui. Ah, agora tá gerando, acho que ele não gerava quando não precisava antes. Então como dá pra ver, é um método de geração meio chato. Você pode soltar o botão direito, aliás, que ele fica batendo sozinho. E é um pouquinho chato, né? Porque ele tá demorando um tempinho bom pra conseguir 15, né? Quer ver? Quando eu conseguir 15, vai gastar automático, porque o Resonator vai usar. Então a gente vai ter que fazer tudo isso que eu acabei de fazer 9 vezes. Um pouco mais, na verdade, que são 16. Não tem como passar de 15? Uai, cara. Uai, cara. Como assim? Eu achei que tinha como passar de... Aí não aguento, hein?
vai ter que fazer outros métodos de geração, então. A gente pode fazer um water mill, por exemplo, que ele gera com água que tá movimentando perto dele. Pra isso a gente precisa de stone burnt, que é polished stone aqui. Pra precisar de 6 essa merda. Beleza então, né, stone. A gente tem 2 polished stone. Fazer um pouquinho mais. 8. 10, a gente precisava de 6, né, então acho que é suficiente. Então se a gente colocar ela aqui, ele vai poder fazer um pouquinho, eu acho, de... Grid is overloaded. Entendi agora. Então agora sim, quando chegar em 8 ele vai gastar. Eu acho que a gente não pode fazer... Não pode usar 16 porque ele não consegue chegar em 16. Aí viu, quando chegou em 8 ele resetou. Então não só isso aqui, só pode produzir essa energia nesse pouquinho tempo, sabe? Nesse tempo devagar, né? Nessa velocidade devagar, eu quero dizer. Mas também você não pode exceder 15 de energia total criado com ele. Você tem que usar ela, pra ela sumir, e depois você pode fazer de novo, entendeu? Mas você não pode exceder 15 existindo ao mesmo tempo no mundo, é meio que isso. Pelo que eu entendi. Aí de jeito a gente tá craftando um pouquinho de stone burnt, a gente precisa de 6. Então, quando eu tiver 6, volto pra vocês, meus caros amigões. Bom, galera, eu fiquei aqui um puta tempo, se pá, uns 20 minutos. O bom é que você pode apertar o botão direito, ele continua batendo, só precisa segurar. Você pode até apertar E, abrir inventário, e seu bichinho tá lá batendo, tá ligado? Você pode minimizar o Minecraft e ir no WhatsApp, tá ligado? Betar pra aquela garota de cabelo roxo da sua faculdade, que nunca te dá atenção, tá ligado? Implorar pra ela tentar te dar algum calor humano e você ser feliz. Aí depois você volta, tá ligado? E tá aqui, tudo pronto. Muito bom, cara, muito prático. Então nós temos 4, temos 5, eita, eu fiz mais, hein, mas tudo bem, eu queria fazer 48, 2 a mais não é nenhum problema. 48 stone burnt, e eu quero fazer com isso, 48 dividido por 6, dá exatamente 8, se não me engano. Então nós vamos precisar de 16 redstone gears, beleza, 16 redstone gears, temos que fazer mais redstone torch, né, velho, foda. Mas é só um torch, então... Fazer 64, tá bom. E agora a gente faz mais redstone gear. Temos 7, né? A gente precisava de quantos mesmo? Oh, fuck, o que que tá faltando agora, meu Deus? Madeira. Vou colocar um pouquinho de wood aqui, então. E fazer um pouco de madeira, né? Não esperava que estaria faltando isso, que esqueci de fazer a madeira processada, né? Agora sim, redstone gear. 8. 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. Agora sim. Aí sim. Eu acho que não vai ter... Ah não, a gente tinha 11, né? Cristais. Então nós temos o suficiente sim, ainda sobra 2. Nice. Agora a gente tem uma boa maneira de produzir energia do Extra Utilities. Eu joguei no sistema sem querer. Ok, water mill. Então vamos fazer um... A produção, já que pode ser em qualquer lugar isso aqui, né, do mundo, como eu falei, essa energia ela é global, né, por isso que chama Global Power. A gente pode fazer tipo aqui assim, tá ligado? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente fez com 8, né, então na verdade 1, 2, 3, 4, 5, só 6 tá de bom tamanho. Então nós vamos fazer 6 blocos aqui de água corrente, né. Não pode ser água... parada, tem que ser água corrente, senão não funciona. E a gente abre aqui um espaço pros water mills. Quer ver, ó, tem lado correto isso? Parece que, é, parece que tá certo, né? Acho que qualquer lado ele fica mexendo. Tá mexendo, então deve estar funcionando. Cadê? Ele dá GP, Global Power, né, por Adjacent Flowing Water Blocks. The higher the level, the more GP. The higher the level? Como isso funciona? Não sei. Tem nível essa máquina? Isso eu não tô sabendo, não. Bom, vamos quebrar mais 4 aqui. Eu pus 5 aqui sem querer. Aí. Ok. Eu acho que esse aqui é um bom setup, ó. 8 water mills. Cada um gerando 3 de energia, né? Só que... Ué, eles podem gerar 4, parece? Cadê o water mill? Ele pode gerar 4, tá gerando só 3. Ah, esse aqui tá gerando 4. Ah, pera. 4, 3, 3, 2. Eu acho que se tiver mais blocos de água adjacente, ele gera mais. Quer ver, ó? 3. Tá vendo?
Esse aqui tá Frozen 4, não tem como aumentar mais que isso. Mas eu acho que se a gente fizer um caminho aqui, ó, ele pode gerar mais. Se tiver uma corrente dos dois lados, eu quero dizer, entendeu? Eu acho que gera mais. Aí, viu? Agora tá gerando... Não mudou porra nenhuma. Ah, opa, tá gerando 6. Eita. Achei que só podia gerar 4 no máximo, mas tudo bem. Então vamos colocar aqui que ele vai gerar mais, né? Com mais água em volta. Ok. Nicerino. 8, 6, 6, 5. 8, 6, 6, 5. Legal, gostei. Então agora vamos usar essa energia, né? Seria uma boa. Vamos ver como é que tá aqui no nosso Resonator. Ele não mostra, né? Ah, quando você passa o mouse em cima, ele mostra. Pode ter 50 Digipower. Ah, então o número da esquerda é o power sendo usado e o da direita é o gerado. Então a gente tem 50 sendo gerado. Interessante. Então agora a gente precisa de lápis lazuli, né? Pelo que eu vi lá, 9 é mais que o suficiente. Opa, eu já tô com 9 no meu inventário, né? Já tinha feito isso. Então vamos jogar aqui, ó. Ó, ele começa a utilizar. Ele leva um tempinho, aparentemente, também, pra utilizar isso. Legal, então tá drenando uma energia aí do nosso Global Power, que tem 50 no total. Da hora, da hora. Acho bem fascinante o jeito que a energia desse Extra Utilis funciona. Bem, bem legal o jeito que é. Eu acho que a gente pode fazer isso aqui pra acelerar também? Se pá? I don't know, mas tá fazendo. Vamos esperar fazer os 9 ficarem prontos, então. Na verdade, enquanto isso aqui é feito, vamos fazer a mob farm, né? Enquanto isso. Já que tá sendo feito passivamente, né? Vamos fazer que tal? Mais ou menos aqui assim. Ah, vamos tirar esse rift também, né? Tem isso, vamos retirá-lo. Use perto de um rift para removê-lo. Então vamos remover esse rift que... Olha o tanto que ele tá pulando pelo mundo. Tá muito feio isso. Então vamos chegar aqui e... Pou! You can only use this item on a rift score. O que que é um rift score? É isso aqui? Forma mais doida, um tesseracto. The rift will close soon. Tem mais de um uso, eu achei que ele era só um uso. Então eu apertei, então agora o rift vai fechar já já. Ó, tá ficando branca as partículas. Eu acho que já já ele some. Que da hora. E por que que tem um bloco aqui? Que estranho, hein? Tá vendo? Um bloco de que a água não se move. Agora moveu. Tá bugado as atualizações do mundo, se pá. Então acho que o rift já já fecha. E nós solucionamos esse problema. Então agora vamos abrir um espacinho aqui pra colocar mob farm. Eu acho que eu vou fazer ela mais pra cá, na verdade. Pra essa pedra aqui. Pedra. Que acho que vai ficar mais elegante. Que deselegante! Bom, uma coisa que eu quero craftar aqui que é muito útil, que eu não sei nem porque eu não craftei até agora, é um sleeping bag do Open Box, saca só. Muito bom, inclusive uma quest de exploração. Saquem só. Isso aqui vai permitir que a gente durma em qualquer lugar, cara. Muito útil esse item, realmente. Não faço a menor ideia do porquê que eu não fiz isso até agora. Bom, vamos ali pra área que eu preparei. Pra nossa mob farm. Dá uma dormida no chão aqui, né? Porque nós somos bons escoteiros. Dormimos em qualquer lugar que seja necessário com o nosso fiel. Nosso fiel colchão enrolável, né? Sei lá qual é essa porra. Colchão inflável, enrolável. Saco de dormir, esse é o nome. Saco de dormir. Bom. Então, eu coloquei aqui. Eu planejei aqui uma área 9x9 para nossa mob farm, basicamente. E o bloco que eu pensei em fazer as paredes com vai ser basalto com o cheese eu transformando em array de bricks. Muito bom isso aqui, mas muito bom mesmo. Vou colocar só um no mundo, por quê? Porque a gente vai usar o nosso building gadget, né? Que nós não é bobo, não é besta, só. Eu não sou bobo. Vamos fazer então um paredão aqui 9x9. Tá ligado, moleque? Tá ligado? Usei as tochas aqui pra fazer uma contagem muito prática. Fazer um quadrado 9x9 vai ser muito fácil dessa maneira. E aqui nós temos um quadrado 9x9. A entrada vai ser aqui, beleza? Uma entrada 3x3, acho que tá de bom tamanho. E eu quero fazer a altura disso aqui quanto? Eu quero fazer um bloco, dois... Opa! Dois blocos... Um bloco, dois blocos, três blocos, quatro blocos. Acho que eu vou fazer 5 de altura, porque aí vai dar pra spawnar Enderman, velho. Eu acho que assim fica bom. Eu consigo pular ainda com meu pulo triplo? Consigo. E temos um, dois, três... 4, 5 de altura. A altura interna, no caso. Opa, na verdade, isso aqui faz parte da altura. 1, 2, 3, 4, 5. Então o sexto seria o teto. Ok. Ok, velho. Então seria mais ou menos assim, ó. Tei, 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 tei. Olha só como é fácil fazer uma parede.
Acabou tendo umas falhas no meio, né? Mas tá tudo bem. Só pra não perder. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui é o teto. Okidoki, meus amigos. PayPay. Eu amo o Building Gadgets. Puta que pariu. Direwolf é um gênio. Um gênio de fazer esse mod. Isso aqui facilita tanto construção, cara. Mas tanto. E ele não é tão OP, tá ligado? Ele gasta energia e tal. Ele foi bem balanceado até, eu diria. Ele foi bem balanceadinho até. PayPay. Então vem com a boca no meu SUS. Temos uma entrada 3x3, como eu queria, né? Opa, eu fiz mais ali pro lado sem querer. Foi sem querer, querendo. Tirar esse aqui, então. Ah, esses blocos do Teasel são muito elegantes, né, cara? Weathered Bricks. Weathered Bricks. Quem diria que basalto poderia ser tão bonito, né, velho? Ficou muito bueno. Pronto, agora nós temos nosso cubão. Nosso cubatão 9x9. Área interna. Oh, eu acho que eu fiz merda, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bruh. Então, galera, é hora de craftar o nosso Dark Ineffable Glass. Para isso, vamos precisar fazer Dark Glass, que é Thickened Glass com uma tinta preta. Thickened Glass é Sandy Glass, que é areia com glass. Não é interessante? Eu vou querer 9 no mínimo. Beleza? Então, vamos fazer exatamente 9, que eu acho que é melhor, dar uma economizada. Então a gente vai queimar esses 9 Sandy Glass, vai virar o Thickened Glass, beleza? Belesma. Eu corrigi lá o tamanho da farm, aliás, né? Porque tava totalmente errado. Então agora, vou precisar de um número par, né, velho? Uh-oh. Então mais um será queimado. Tadá! Agora sim temos um número par. Número par. E precisamos de uma... alguma tinta preta, né, velho? Temos Ink Sack? Temos, nice. Então, assim fazemos Dark Glass. E agora, o que que falta? É o Ineffable. Precisamos de Moonstone, que pode ser feito com um diamante 9 Lunar React Dust, mas isso só dá uma Moonstone. Se a gente quiser 9, a gente pode usar o Unstable Ingot. Isso aqui é interessante, cara. Ele tem um aviso bem grande, olha só. Erro, dividido por diamante. Esse ingot é altamente instável e vai explodir depois de 10 segundos. Também vai explodir se a craft window for fechada ou se o ingot for derrubado no chão. Adicionalmente, além disso, né, esses ingots não stackam. Não craft, a não ser que você esteja preparado. Tem que ser craftado numa vanilla crafting table. Eita porra, hein? Esse ingot é o pau quebrando, então. Pelo que eu entendi. Vamos precisar de uma vanilla crafting table. Faz tempo que a gente não usa uma dessas, né? Acho que eu vou botar aqui, velho. E agora a gente pode craftar o nosso Unstable Ingot, beleza? Ineffable Glass. Então, Unstable Ingot é um Stick, um Iron, um Diamante. Ok, vamos ter certeza de que estamos fazendo tudo certo, beleza? Porque isso aqui é bem instável, como foi dito pelo mod, né? E um Stick. Stick him up, bitch. I don't give a fuck. Então a gente pode usar ele com esses 9 Lunar aqui, beleza? Então é só chegar aqui e jogar no meio. Eu fiz 9, precisava só de 8. Sou idiota, hein? Vamos lá, um Stick, um Diamante e um Iron. Acho que eu pus na ordem totalmente errada. Opa, sim. Um Stable Ingot. Ele vai explodir em... Whoops. Eu... Caraca, não posso nem fechar o menu então, é isso. Ok, acho que eu entendi. Caralho, mais difícil que eu achava, hein? Unstable Ingot. Se a craft window for closed. Caraca, tu tem que fazer tudo na mesma janela, então. Então vamos botar esses 9 aqui. Oh, caralho. Como é que chama isso aqui? Reactive Dust. Reactive Dust. Ok, agora vai, hein? Um diamante, um iron e um stick. Agora vai. Diamante, iron, stick. É só não fechar a janela de craft. E não dropar no chão também. Unstable ingot, beleza. Fiz. Agora põe 8 em volta, rapidamente. Ó, falta 7 segundos pra explodir. Dá tempo de boa. Pay! 9 moonstone. Era uma quest, inclusive. Que da hora, hein, cara. Que doido. Massa, gostei. Que eu tô falando que não é autista. Agora vamos fazer Dark Ineffable Glass. Temos 8 moonstones de sobra. Como é que funciona esse Dark Ineffable Glass? Vou mostrar pra vocês assim que eu dar uma dormidinha aqui, né?
Cantou a fim de Creeper comendo nosso cu. E agora sim, ó. Vamos lá. Agora vai rolar nossa mob spawner. Vai ser da hora. Eu já fiz certinho o tamanho agora, beleza? Beleza. Agora tá 9x9. Eu tenho certeza. Então vamos colocar 8 Ineffable Glass aqui. Bonito, não é mesmo? Pou. Aqui nós vamos ter um mob fan. Eu posso começar a posicionar essas coisas já, né? Vamos ter um mob fan, só que o fan tem que estar apontando pra frente, né? Um jeito bom de fazer isso é a gente entrar ali nesse lugar, né? Só que tem um outro jeito. Você pode apertar a letra K virado pra cá. Que se você apertar a letra K virado pra cá, todo bloco que você colocar vai estar virado pra onde você estava olhando quando você apertou a letra K, ó. Tadá, viu? Muito massa. Então agora tá apontado pra aquele lado. Você pode atacar de novo pra tirar isso. Então vamos colocar nossas mob fans centralizadas em cada parede. O centro dessa parede eu acho que é aqui. Apertando K, ó. A gente faz ela tá virada pra lá, viu? Porque quando você coloca, ela tá virada sempre pra você, entendeu? Então se eu fizer isso, a gente dá override nisso. Agora, aqui é o centro, né, eu acho. Vamos colocar o fan aqui, virado pra lá. Pimba. E o último fan, sou seu fã, cara, entendeu? Seu ventilador é aqui, ó, no nível do chão, na verdade é aqui. Okidoki. Tem um esqueleto aqui dando bobeira, aliás, hein? Todo burrão. Toma, distraído. Virado pra cá, ó. Bem. Bem, agora sim temos vários fãs. Todos apontando para o centro da sala. Por que que eles vão apontar pro centro da sala? Uai, meu amigo. Que pergunta, não é mesmo? Que pergunta? É bem óbvia, por quê? Cadê minhas tochas? Ah. Deu uma estragadinha na minha organização aqui, parece? Maldição. É porque aqui eu vou querer colocar um stone aqui, se pá. Melhor. E em cima disso vamos colocar a nossa mob masher. Mob masher. Não peguei meu mob masher. Achei que eu tinha pego, cara. Mas aqui vai ficar Mob Masher. E aí os fãs vão empurrar os inimigos pro centro. E aí quando eles encostarem no Mob Masher, ele é um triturador insano, né? Vai triturar os inimigos, coitados. A vida deles vai ser dilacerada. E agora a gente pode colocar nossos upgrades aqui, ó. Porque se a gente clicar aqui, clicar em Show Area, você vai ver que ele só vai empurrar nesse bloco aqui e essa distância. Inclusive a gente calculou certinho. 1, 2, 3, 4, 5. É 5 distâncias pra... 5 blocos pra frente. Então, olha só. Só vai afetar inimigos que estejam... nessa cruz aqui no meio. Se eles estiverem aqui, ó, eles vão ficar de boa, não vão ser afetados pela nossa Mob Masher, que é um grande problema. Agora, se a gente colocar 3 desse upgrade aqui e 3 desse aqui, olha só. Agora, esse fã que tá com os upgrades vai afetar até aqui, ó. Da hora, né, mano? Bem da hora. Infelizmente, não pega esse bloco aqui, mas tudo bem, porque vai ser bem difícil o inimigo ficar parado aqui o tempo inteiro. Uma hora ele vai andar um pouquinho e vai ser pego aqui, entendeu? Pelo nosso fuzuê. Então, a gente pode colocar 3 de cada um desses upgrades e desse jeito... a gente vai ter um bloco agora. Vai ter 4 blocos no total, só que não são afetados pelos mob fans, beleza? Só um, que é o cantinho, beleza? A gente pode até fazer um outro macete, diga-se macetes PlayStation, que é colocar... acho que eu vou usar esse bloco aqui pra ficar mais bonito. Colocar esse bloco, porque aqui não vai spawnar inimigo. Na verdade, tem que ser um slab, né, eu acho. Que tal se a gente fizer assim, então, ó? Eu acho que a gente pode usar nosso chisel... e fazer esses blocos serem pilares, cara. Que acho que vai ficar bonito. Pilares. Tem pilares? Aqui, ó. Pillar. Vamos testar, ver como é que fica. Um pilar de basalto. Oh. Daorinha, daorinha. A gente pode colocar um pilar aqui, ó. Que nem vai spawnar aqui, entendeu? Fica um pouco assimétrico, né? Claro. Quer dizer, não fica assimétrico, né? Fica não quadrado só. Ainda vai ficar perfeitamente simétrico, mas... é, fica bonito ainda assim. Eu acho, pelo menos, ó. Então agora todos os lugares que podem spawnar bicho na sala vai ser afetado pelos mob fans que vão empurrar eles pro centro, entendeu? Bem da hora, vamos tirar esse show area então pra não ficar essa nojeira azul na nossa cara. E agora a gente pode ver como é que é de verdade, ó. Bonito, mano. Muito bonito. E qual que é o legal do Dark Ineffable Glass, vocês acabaram de ver. Dark Ineffable Glass, ele é um bloco que ele não é sólido, como eu já expliquei, né? Eu acho que isso nem foi uma surpresa pra vocês que eu já tinha explicado isso antes, né? Opa, acabou isso aqui? Fazer mais com chisel. Eu usei pra fazer pilar, né? É o Rage Bricks, né? A Rage Bricks? Sim, a Rage Bricks. Tá, agora sim, ó. E uma outra coisa aqui é que vocês podem ver que eu desconectei toda a dirt do chão da fazenda
da dirt de baixo, porque a gente não quer que ela seja infectada pelo Drop of Evil. Vocês vão ver já como é que funciona isso. Então, agora nós temos uma entrada muito legal, que dá pra gente ver a fazenda do lado de fora. Só que não vai entrar a luz através desses blocos aqui. A gente pode passar por eles. É muito doido. A gente pode atravessar, entendeu? Não ficou tão lindo por causa desse mob fã aqui, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Sem problemas. Então nós temos essa entradinha bem supimpa pra nossa farm. A gente pode entrar aqui quando a gente estiver desligada, vir pegar as coisas se a gente quiser, vir dar uma manutençãozinha por dentro. Eu gosto muito de fazer esse método, além de a gente poder ver lá dentro. E a gente eu deixei uns buracos aqui que eu quero colocar umas luzes desligáveis pra gente poder ver quando a gente quiser lá dentro. E quando a gente não quiser, a gente não vê, entendeu? Vai ser bem massa, vai ser bem massa. Então eu vou craftar umas redstone lanterns pra gente poder iluminar. E vamos continuar com esse setup. Então, galera, estou aqui fazendo um um Advanced Machine Chassis, né? Usando aquela Dye Blend, um Industrial Machine Chassis, na verdade. Usando aquela Dye Blend e um chassi normal. Por quê? Porque eu quero fazer essa máquina aqui, Painting Machine. Ela é uma máquina muito útil do Ender.io. Vocês vão ver que interessante. Vou botar ela aqui, eu acho, né? Vamos precisar de mais um fio. E nós temos fio sobrando, não temos? Temos 47. Da hora, hein? Agora sim, Painting Machine colocado. A gente vai precisar de um capacitor, esqueci disso também. Nós temos também capacitor sobrando. Isso é muito bom. Pera, a gente tem um capacitor melhor? Capacitor 2.11.2. Nós temos um melhor, legal. Os que nós encontramos em dungeons. Então colocamos um capacitor aqui, agora tem energia, né? Como funciona o Painting Block? A gente pode pintar qualquer bloco do Minecraft para fazer ele parecer visualmente com outro. É muito útil para decoração isso. Mas mais importante, a gente pode craftar esses aqui, ó, com conduit facades, que são maneiras perfeitas de esconder os fios do Ender.io. É feito com 8 conduit binder. Lembra aquele que a gente fez bastante, queimando esse conduit binder composite? Feito de clay gravel, clay sand e gravel, né? Então, a gente pode pegar e pintar esse bloco com algum outro bloco. Porque se tu colocar ele no mundo, né? Ele tem uma aparência estranha. Inclusive, não dá pra... você só pode colocar ele em cima de fios, que ele vai esconder os fios, tá ligado? Mas eu quero fazer com que ele se pareça com esse bloco aqui, ó. Esses weathered bricks de basalto que a gente tá usando lá na nossa construção. Então a gente precisa só de um deles, um Rage Brick aqui, e ele vai começar a pintar todos com ele. Ele nem gasta o bloco, tá vendo? É muito bom. Então vamos fazer ele pintar todos esses conduítes aqui. E você pode repintar eles depois, qualquer coisa, entendeu? E desse jeito a gente vai poder colocar ele no mundo em cima de um fio, e ele vai parecer que não... Vai parecer que não tem nenhum fio lá, vai parecer que tem apenas o... esse basalto aqui, esse Rage Brick, é muito bom, uma ótima solução. E a gente também seria bom de fazer essa Yetta Wrench aqui, que é uma wrench do Ender.io, que ela faz com que a gente possa ver através desses coisas que escondem os fios, tá ligado? Quando você estiver segurando ela no seu inventário, você vai poder ver através deles, você vai poder ver os fios de verdade, tá ligado? É bem útil. Então, vamos pintar o resto aqui, pinta como eu pinto, e pronto, temos conduit facades. Essa é uma palavra do inglês muito engraçada, né? Eu já vi gente falar facade, mas o correto na verdade é façade, acredite se quiser. Porque a origem dessa palavra é francesa, mesmo sendo uma palavra considerada oficialmente da língua inglesa, né? Então, olha só. Por que que tá tudo esburacado aqui, meu senhor Epix? Porque aqui é onde a gente vai colocar fios de redstone. A coisa mais OP desse mod aqui do Mob Grind New Tools é que ele não usa energia. Ele usa só o sinal de redstone. Isso é muito OP de verdade. Eu acho meio estranho, ele deveria usar RF pelo menos. Mas não vou reclamar, né? Então olha só, vou pegar, olha só, ganhei alguma... Eu fiz um advancement interessante. Vamos precisar desses conduítes de redstone, porque isso vai ser o que a gente vai usar pra transmitir redstone, né? Vocês sabem que redstone do Minecraft não dá pra colocar em cima de paredes, né? Então, por isso que eu vou usar este fio aqui. Ele é um fio do Ender.io muito, muito prático. Saca só, com ele a gente pode fazer umas conexões de redstone muito legais. E o melhor de tudo é que se a gente quiser, a gente pode colocar esses conduítes façados em cima, cara. E olha só. O fio tá invisível, ele parece apenas um bloco normal. Ah, muito foda, né, mano? E se a gente quiser ver, é só a gente equipar a nossa Yetta Wrench. A gente vê através do bagulho, a gente pode fazer configurações com isso, entendeu? Então é muito útil. Muito útil mesmo. Quando você estiver segurando um fio também, você pode ver, entendeu? É muito da hora. Muito da hora. Então eu vou conectar tudo aqui com redstone, porque eu quero que tudo seja ligado com o mesmo sinal. Por isso que eu fiz esse buraco em volta aqui, tá ligado? Pra ligar essa lâmpada, essa, as 5 lâmpadas. E também ligar os 4 ventiladores, tá ligado? E também ligar o Bob Mesher aqui por baixo, entendeu? Que inclusive acho que é uma boa ordem de colocar
esse tal de Mob Masher, né? Pei bem aqui. Mob Masher. Opa, tem que girar ele. Ele tem que ser colocado no chão, né? Pra ele ficar certinho. Botar uma dirt, botar ele aqui. Agora sim, ó. E a gente pode colocar os upgrades nele também, né? É uma ótima ideia. Esses 4 upgrades que a gente fez. 10 de sharpness, vai causar muito mais dano nos inimigos. 10 de beheading, vai tirar as cabeças dos inimigos com muito mais chance. 2 de Bane of Arthropods, vai matar as aranhas mais fácil. 10 de looting, vai dropar muito mais item do que se não tivesse looting. É bem OP isso aqui. Então agora sim, a gente pode acessar por baixo nosso Mob Masher, o que é muito bom. Vamos então conectar tudo isso aqui com esses Redstone Conduits, tá ligado? Vamos conectar tudo isso daqui com Redstone Conduits, que são basicamente a Redstone do Ender.io, que não precisa ser colocada no chão, né? Posso colocar em qualquer lugar. Melhor vindo aqui, ó. Ulala, e de jeito a gente vai poder conectar Mob Fan também, tá ligado? Tudo vai ficar no mesmo sinal de Redstone, porque eu acho que não tem motivo a gente querer desligar, sei lá, só os ventiladores, mas deixar o Mob Masher ligado, ou então desligar só as lâmpadas. Eu acho que não vai ter motivo, não. Por que ele não tá conectando com os fãs? Acho que deveria conectar. Tipo, eles conectam com as lâmpadas, ó. Estranho, hein? Veremos. Será que só por baixo que conecta? Não. Veremos. Será que eu tenho que forçar a conexão? Opa, o que aconteceu aqui? Bug gráfico? Estranho, hein? Eu acho que eu tenho que clicar... Ah, é. Eu tenho que clicar pra forçar a conexão. Legal. Legal, legal. Então eu vou conectar aqui pelo lado, né? Se eu clico aqui, ele conecta. Ok. Ok, então eu vou conectar... Opa, tem um pouquinho de caverna aqui embaixo, né? Que é um pouquinho chato pra se construir aqui, mas tudo bem. Depois eu tampo isso aí tudo com o nosso fucking... como é que chama? Building Gadget, beleza? Então eu vou conectar tudo aqui. Então, meu povo, dormi aqui no topo da minha Mob Farm. Saca só, tem uma coisa muito chata, infelizmente, desses conduits, cara. Como dá pra ver aqui, eu tô com um quadrado perfeitão aqui. A sala tá totalmente perfeita, sem nenhum defeito. Só sem segurar a Yota Ranch que a gente vê, a Yota Ranch, né? Que a gente vê que tem conduz ao longo das paredes, tá ligado? Muito louco, muito discreto, muito perfeito. Tá chegando em todos os mob fans. Aqui ele vai por baixo, chega lá no mob Masher. Tá tudo conectado perfeitamente. Só qual que é o grande problema? O grande problema é quando a gente entra na sala, não... tá nem perto de estar totalmente escuro aqui dentro, sendo que não tem nenhuma fonte de luz aqui dentro dessa sala. What do? O que tá acontecendo? Da onde tá vindo essa luz, meu Deus? Não tem tocha aqui, não tem nada. Se a gente botar F7, a gente vai ver que tem vários blocos aqui que estão com luminosidade suficiente pra mob spawnar o tempo inteiro. E tem alguns aqui que só estão com luminosidade... só os amarelos, significa que o mob só vai spawnar se tiver de noite. Ou seja, quer dizer que de dia tá entrando alguma luz, o que é muito estranho. Porque não tem nada que emita luz aqui. Se a gente tampar esses vidros com dirt, você vai ver que não é culpa deles. Os vidros não estão emitindo luz e nem o fã. Ó, ainda tem luz chegando, o que é muito bizarro, não é mesmo? Aí eu descobri, olhando no GitHub, olhando a galerinha reclamando de coisas parecidas sobre o Ender.io, e parece que façades têm um bug que às vezes eles deixam luz serem transmitidas como se eles fossem transparentes o tempo inteiro. E pior que isso, eles de alguma maneira emitem a luz que tá chegando do outro lado. Tipo, ele não só deixa a luz passar, ele emite a luz. Aí quando ficar de noite, mesmo não chegando luz do sol por aqui, ele vai emitir essa luz de volta pra dentro do lugar, velho. É muito estranho. Aí eu descobri que, olha só, dá pra ver que tá causando um triângulo de luz, né? Quer dizer que talvez a fonte esteja nessa linha. E realmente tá, se eu tampar aqui, ó, acabou. É exatamente esse façade bem aqui que tá transmitindo a luz, não são os outros. Ó, se eu tampar aqui, a luz acaba. E da mesma maneira, analogamente, é este façade que tá causando luz. Então se a gente tampar esses dois, a gente vai ter a luz perfeitamente tampada. Isso é muito estranho, é um bug. Antes disso, tinha mais façades causando luz aqui dentro. Eu fechei o mundo e abri de novo e agora tem só dois, sabe? Eu acho que se eu fechar e abrir de novo, mais uma vez, vai ter zero blocos passando luz. Não sei, não sei. Mas pra mim, essa solução temporária, por enquanto, vai ter que ser o suficiente, tá ligado? Fiz essa dirtzinha aqui tampando esses dois blocos que estão bugados. Então vou desligar o F7. E agora, se a gente vir aqui nessa parede aqui de conduit façades, se você olhar aqui, ó, você vai ver que são conduit façades. Eu posso colocar uma lever aqui pra ligar tudo. Não é maravilhoso? Eu diria que é. Então vamos colocar uma lever. Fuki. Bem aqui. Ó, agora tem uma face aqui desse lado.
E essa lever vai. E esse. Essa fase aqui vai receber um input e vai mandar esse no sinal de cor vermelha. Por que, que tem essas cores? Porque dá pra mandar mais de um sinal dentro de cada um desses fios. Isso que é o mais massa ainda. Você pode codificar, tipo, acho que 16 sinais dentro de um fio só. É só você usar as mesmas cores. Aí eu tô usando vermelho e todos os lugares que receberem sinal, por exemplo, aqui, ó, você tem que clicar na face, né? Esse quadradão aqui, você não pode clicar aqui, porque senão ele vai adicionar uma face onde você tá vendo, tá ligado? E agora, como é que eu vou tirar essa merda? Uh-oh. Foda-se, sinceramente não interessa ter face aqui não. Então aqui ele tá recebendo sinal vermelho, entendeu? Tá mandando sinal verde. Na verdade, ele não precisa receber sinal. O que acontece aqui é que essa face vai enviar sinal, entendeu? Pro bloco que tá abaixo, na cor verde. Não interessa a cor, mas vou deixar vermelho pra ficar igual. Deve funcionar, vamos ver. Não funcionou, cara. As lâmpadas não funcionaram. Mas os fãs parece que funcionaram, porque eu dei uma andadinha lá dentro. Isso porque eu acho que tem que dar output aqui na lâmpada, ó. Na cor vermelha, não na verde. Aí, viu? É isso. Esse que é o problema. Então a gente tem que colocar output aqui na cor vermelha. O input não é necessário. Beleza? Então tira input, põe output e deixa vermelho. Que vai funcionar. É estranho, output, tipo, a gente tá recebendo energia. Por que é output? É porque ele tá recebendo energia e essa face quadrada vai mandar energia pro bloco onde ele tá grudado, entendeu? Então é isso, esse que é o sentido, é pra onde que essa face vai, o que ela vai fazer com o sinal? Ela vai receber o sinal ou ela vai mandar o sinal, entendeu? É meio que isso. Então, se a gente ligar em push, a gente poderia colocar uma lever pra mandar o sinal pra lá, entendeu? Mas como a gente não colocou, ele só vai receber o sinal e repassar ele pra face, que tá ligada. Entendeu? Então, output vermelho. É assim que funciona. Agora as lâmpadas estão funcionando. E agora dá pra gente ver lá dentro. E a gente consegue ver que os fãs estão ligados. Só um deles, por algum motivo. Esse aqui não tá também? Deixa eu ver. Não tá. Ó, você pode ver que esse aqui tá ligado. Por quê? Porque a gente não consegue... Porque a gente tá sendo empurrado, ó. Tá vendo? Então, ele tá ligado. Por que que esse é o caso? Porque faltou configurar essas faces aqui. Então vamos fazer isso agora. Se eu cavar aqui para baixo, vim com a Yetta Wrench, colocar o output vermelho. Esse que é o problema, tem que estar vermelho o output. O input não interessa. Vamos ver agora se está ligado. Está ligado, estou sendo empurrado para frente o tempo inteiro. Legal, né? Acho que eu não vou conseguir sair dessa sala agora, que da hora. Vou ter que quebrar aqui. Aí, alguma coisa. Aqui, por exemplo. Isso que é o foda, né? Se a gente der bobeira, a gente fica dentro da sala preso, mexendo, feito um maluco, tá ligado? Então agora vamos configurar todos os sinais aqui e deixar tudo certinho. Ok, agora tá tudo certo os sinais. Quer ver? Quando eu ligar, vai ligar as luzes, o Mob Masher e os fãs. Ligou. Lala, interessante, né? Agora sim tá rodando. Da hora, e os quatro fãs estão ligados. Eu não vou nem entrar aqui, porque senão eu vou tomar no cu. Ai, eu falei. Aí, ó. Eita, caralho, a gente vai tomar no cu. Vê como é que eu vou sair daqui agora. Sim. Nossa, morremos pra nossa própria mob trap. Da hora, hein? Da hora. Eita, eu tô sem a bota também. Ups. Então, galera, tá tudo pronto agora. Eu percebi que tem outra coisa, que a gente precisa de duas levers, né? Porque se a gente ligar uma e ligar a lâmpada e a farm ao mesmo tempo, não vai nascer nenhum inimigo, né? A gente tem que separar a lâmpada do resto da farm. Então, um jeito muito fácil de fazer isso é colocar outra lever em cima e configurar os outputs de maneira diferente. Esse aqui tá vermelho. Dá pra você ver pela setinha vermelha saindo dele. Quer dizer que ele vai enviar o sinal vermelho pra network. E aqui tem a setinha preta. Não dá pra ver muito bem porque ela é preta, né? E tá meio escuro. Mas tem uma setinha preta ali. Então, quer dizer que o output vai ser preto. E aí eu coloquei nas lâmpadas o output preto também, ó. Viu? Então tá tudo correto. Então essa lever de baixo, de cima, vai ligar a lâmpada só, ó. Vai dar pra ver lá dentro. Deixa eu tirar essa tocha daqui. Aliás, eu ter morrido, ido pra lá e depois voltar pra cá, arrumou o problema. Agora tá totalmente escuro, tá vendo, ó? E eu tirei as dirts, no caso. Eu não tenho mais nenhuma dirt lá, entendeu? Eu acho que se você despawnar a chunk e depois vir de novo, ele corrige esse problema. Então de cima liga a lâmpada, o de baixo liga a farm. Aí você pode ligar os dois ao mesmo tempo também, ó, pra ver ela funcionando. Bem da hora, né? Bem da hora. Só que qual que é o problema? Que inimigos não vão spawnar quando a gente não estiver longe da farm, né? Tem esse probleminha. Pra resolver isso, pra fazer com que ele spawne sempre, a gente tem que usar o nosso fabuloso Drop of Evil. Que é aquele item que eu comprei. O que ele vai fazer? Você clica um botão direito nele numa dirt e... De repente, toda a dirt vira Cursed Earth. Terra amaldiçoada. E o que isso faz? É uma terra que vai fazer bicho nascer o tempo inteiro, desde que esteja escuro, entendeu? Mas não vai interessar se você tá longe, se você tá perto. E vai sempre spawnar qualquer bicho que seja possível spawnar nesse bioma e nesse...
Olha só, derrubou minha cabeça por causa que tem Behead no Mob Masher. Mas bom, vai spawnar tipo, o inimigo que pode spawnar no bioma e na dimensão que você tá, tá ligado? Então ele vai forçar o spawn de inimigos o tempo inteiro enquanto tiver, enquanto não tiver alguma coisa que impeça isso, por exemplo, luminosidade. Então se a gente desligar a luz, vai começar a nascer bicho. Viu? Já nasceu um vampiro lá dentro. Da hora, né? Ó, temos um vampiro. E a gente pode matar ele se a gente quiser. A gente pode usar isso aqui pra treinar também um pouquinho de combate, né? Mas eu não quero isso, não. Eu quero desligar essa luz e ver os inimigos spawnarem. Não dá pra ver, né? Porque tá tudo meio difícil, né? De olhar dentro, porque tá totalmente escuro. Vamos ligar a farm agora, então. Isso aqui tá off, isso aqui tá off. Vamos ligar a farm. E de repente os inimigos estão morrendo, na impressão minha. Ó, ligamos, viu? Os inimigos voam pro centro. Quer ver? Desligar e ligar. Opa, tem que esperar um pouquinho pra nascer alguém. Ó, viu? Os inimigos voam lá pra dentro. Muito da hora, né? Muito da hora. Então tem que deixar ligado de baixo, desligado de cima. Vai começar a pei, pei, pei. Os inimigos vão só tomar, tá ligado? Toma, toma, toma. Então o que a gente precisa fazer agora? O último passo é coletar o que tá lá dentro, que a gente faz com o Absorption Hopper. Muito da hora esse item, Absorption Hopper. E a gente precisa de um chest também pra absorver essas coisas. Se a gente colocar no mundo esse Absorption Hopper, ele vai começar a pegar tudo que tem em volta dele, nessa área aqui, verde, entendeu? A gente pode dar um offset nessa área pra gente poder mover ela um pouco pra cima e pra baixo. Eu vou mover ela pra ficar nesse nível, mover pra direita até ele ficar só dentro da farm e pra trás só dentro da farm. Quer ver? Vamos ver se tá certo. Vamos desligar a farm. Ligar a luz. Ó, não tá certo, porque só chega até aqui o verde, entendeu? Então a gente tem que melhorar a range disso. Eu acho. Temos sim. Então, galera, últimos passos aqui pra fazer funcionar. Tá desligado aqui a farm. Esse Absorption Hopper, como dá pra ver, tá puxando itens e XP Orbs só dali. Mas se a gente colocar esses dois Absorption Radials Upgrade que eu fiz aqui, eu tive que comprar mais duas Ender Pearls, aliás, que eu só tinha seis. Meio carinho isso aqui. Mas se a gente colocar duas a mais, ó, fica muito maior a range. Agora a gente pode dar o offset corretíssimo pra pegar só na farmzinha, tá ligado? Cadê? O máximo de offset é 6. Ó. Pera que tá errado verticalmente, né? Opa, isso aqui não é vertical, né? Isso que é vertical. Opa, isso que é vertical. Isso aqui é nesse eixo. Acho que tem que ser até ali. E esse aqui até aqui. Eu acho que tá correto, vamos ver. É puxar, ó. A gente não tá nem vendo nenhum verde, então quer dizer que ele tá englobando a farm inteira. Porém, ele tá, ó, ele tá certinho na farm, na verdade. Ele só tá um pouco mais alto, né? Só tá pegando coisa aqui do topo também. Mas eu acho que isso não é um problema, sinceramente. Eu não vejo nenhum porquê de não poder pegar item ali do topo. Então acho que tá totalmente correto agora. Vamos esconder a área. Ele guarda as coisinhas aqui, como dá pra ver, ó. Que isso aqui? Ah, tá. Isso aqui é pra configurar por onde é que ele vai tirar. Jogar as coisas fora. Então o que eu quero fazer é que eu quero que ele jogue os itens pra esquerda. A esquerda é o nosso oeste, se olhar ali no mapa, ó. Então eu quero que no west ele jogue itens. Oh. Eu acho que precisa de um item conduit. Vamos testar. Item conduit. Pay. Eu acho que precisa. Ah, na verdade. Estranho, na verdade o oeste dele tá pra cá. Ok, eu quero que o item venha da esquerda, né? Item da direita, o norte tá sendo pra ali, então. Então, deve ser o sul, no caso. Ó, eu não sei por que caralho o norte... Ah, tá, o norte tá pra cá mesmo no mundo. Ah, tá, porque eu tava olhando... Ah, tá, é verdade, o sul... Aqui é o sul, então tá correto, tá corretíssimo. Então, itens pro sul, eles vão vir pra essa caixa logo. Tá vendo, ó? Todos os itens estão dropando na caixa, bonitinho. Fluido depois a gente vai coletar, por enquanto ainda não. E é isso, eu fiz também uma trash can pra gente poder jogar itens fora que a gente não quer, cara. Isso aqui, ó, trash. Ele é feito com cobblestone e um chest, é muito útil. A gente vai poder transferir os itens que a gente não quer pra cá, mas eu vou deixar pro próximo episódio isso que a gente tá com muito tempo. Então, desse jeito, a gente pode ligar a farm e ver os itens rolarem, ó. Matou um inimigo que tava ali, da hora, agora vamos ligar as luzes. E pá! Só vamos escutar os inimigos tomando, rapaz. Toma, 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 toma. E os itens vão vir pra gente, velho. Uma quantidade obscena de itens. Vocês não estão entendendo, velho. Essa farm aqui é muito OP, cara. A gente vai conseguir item pra um caralho, olha só. Deixamos ligado por um tempinho. A gente já tem mais que
mais que 3 stacks de Solidified Experience. Temos 3 livros de encantamento, 4 feathers, 58 bones, 64 Rotten Flesh. E olha que delícia, ele também dropa spellbooks do Electro Blobs. Inimigos têm chance de dropar isso. Qualquer coisa que o inimigo tem chance de dropar, quando um player mata, vai cair na nossa farm. Muito delicioso, né? Principalmente por quê? Porque o Mob Masher, ele é contado como um player. Então, quando ele mata um mob, é como se nós tivéssemos matado, entendeu? É muito bom, é muito OP. E olha só, esse tanto de experiência que dropou, vamos comer ela, ver quantos níveis que a gente ganha. Pay Shift, você come um stack inteiro. A gente foi do nível 11 pro 37. Delicioso, né? O foda é que a gente tá com o nosso imã ligado, então às vezes a gente puxa os itens e não a farm. Vamos ligar o imã quando estiver na farm, que tal? Melhor. Quando estiver perto da farm, a gente desliga essa merda. Legal. Então agora só a farm tá pegando item. E olha o tanto de coisa que a gente já pegou, deixando esses pouquíssimo tempo ligado. Esse pequenino tempo ligado. Já temos 3 spells novos, uma putada de experiência. Então, eu acho que esse episódio a gente progrediu bastante, porque a gente fez uma coisa que vale muito, mas muito mesmo. Então, por enquanto é isso. Esse episódio deu muito tempo. Eu acho que eu até passei de uma hora já, que eu não queria de jeito nenhum, queria deixar os episódios com menos de 45 minutos, mais ou menos. Mas valeu a pena esse aqui. Foi muito legal. A gente fez uma mob farm muito, muito OP e muito deliciosa. Vamos fazer, inclusive, uma chunk loading marota aqui, né? Pra ela ficar ligada o tempo inteiro. Parece que ela pega 4 chunks. Opa. Parece que pega, velho. 4 chunks, infelizmente. Eu deveria alinhar as coisas nas chunks melhor. Ah, na verdade pega 2 chunks só, essa e essa. Então não precisa de tanta chunk loadeada. Acho que essa aqui não precisa. É apenas essa e essa aqui, ó. Na verdade é essa aqui, ó, não essa. Aí, ó, essas 2 chunks são nossa farm, basicamente. Legal, deixar as 2 carregadas. Quer dizer que a farm vai ficar funcionando a lista inteira, basicamente. E no episódio seguinte a gente vai começar a lidar com... deixar isso mais limpo, né? Jogar fora os itens que a gente não quer, por exemplo, sei lá, cobweb. Não tô afim de pegar cobweb, um monte de leather tunic também não tô afim de pegar. Você vai começar a jogar fora os itens que a gente não quer, beleza? Então é isso aí, espero que tenham gostado. Fica até o próximo episódio. E falou, galera. Até lá, fui! Ai, que medo do lobinho.